O Fórum de Desenvolvimento do Estado criou um grupo de trabalho para ajudar o governo do Estado a desenvolver um projeto que facilite a compra de produtos da agricultura familiar para a merenda das escolas da rede pública estadual. A Lei da Merenda Escolar, sancionada pelo governo federal em 2009, define como uma das diretrizes da alimentação nas escolas que 30% do valor repassado pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE, deve ser investido na compra direta de produtos da agricultura familiar, com o objetivo de estimular o desenvolvimento econômico e sustentável das comunidades rurais. Segundo o representante da Secretaria Estadual de Educação, 80% das 1.254 escolas estaduais já cumprem a regra, mas o fórum pode ajudar para que esse número chegue à sua totalidade. Hoje o processo acontece todo no edital, que a gente abre no início do ano, né? Para aquisição de alimentação, de produtos da agricultura familiar. Esse fórum aqui tem o objetivo de exatamente expandir isso, que a gente transcenda o nosso edital de aquisição, para que o próprio agricultor tenha a possibilidade de um dia virar o nosso fornecedor principal. Representantes da Emater vão fazer parte do grupo. Segundo o diretor técnico da empresa, eles têm muitos dados que podem ajudar a construir essa plataforma, que vai facilitar a relação entre os produtores rurais e instituições interessadas em comprar produtos da agricultura familiar. Nós temos uma rede muito grande de escritórios dentro do estado do Rio de Janeiro. Nossos técnicos conhecem todos os produtores, sabem as produções que são realizadas, temos esses dados levantados rotineiramente, né? Participamos ativamente desses processos das compras, da aquisição, das aquisições de produtos da agricultura familiar, seja para as escolas municipais, seja para as escolas da Secretaria de Educação. E agora, com a introdução do programa de aquisição de alimentos, compras institucionais pelos quartéis, pelos restaurantes universitários, pelos restaurantes populares, isso tudo vai demandar muito a necessidade de ter esses dados dos fornecedores. O Núcleo de Geotecnologia da UERJ também vai contribuir com esse trabalho. Nós vamos contribuir na organização dessas informações, buscando o georreferenciamento, né, das escolas, das áreas de produção e no desdobramento desse trabalho, na construção de um sistema que possa facilitar, potencializar, na verdade, não só o planejamento, como a execução dessas ações, fazendo com que as pontas possam se comunicar, né, de maneira mais eficaz, as escolas que demandam os insumos, né, para a merenda escolar e os pequenos produtores. A subdiretora do Fórum de Desenvolvimento do Estado falou sobre a importância do grupo criado e quais vão ser os próximos passos. A gente formou um grupo de trabalho justamente para alinhar as informações que estão disponíveis, tanto da Secretaria de Educação, de como é o processo de aquisição de alimentos, quanto da Secretaria de Ciência e Tecnologia, quais são as informações que a Emater possui. E a UERJ também veio apresentar como vai ser a necessidade de dados e informações para poder montar essa ferramenta que, para os diretores de escola, é fundamental para que eles possam visualizar quais são as produções e os produtores que estão próximos às unidades escolares, já que a compra é descentralizada. No workshop, a gente vai desenhar esse sistema e quem são as outras instituições que fazem parte do fórum ou não, que são fundamentais para que a gente consiga chegar ao final dessa jornada com esse produto que a gente estima como algo estratégico para o Estado.